Alunos e funcionários envolvidos nessa empreitada. E desejo a todos vocês uma boa estada, aproveitem as discussões, aproveitem um pouco do nosso espaço e sintam-se perfeitamente à vontade aqui em nossa casa. Muito obrigado. Na sequência, como temos professor nosso da palavra, o secretário de Política Cultural está representando o excelentíssimo senhor ministro da Cultura, Juca Ferreira, o senhor Alfredo Minervi. Bom dia a todos e a todas. Para o professor diretor Dante de Berrose, a quem eu já prontamente agradeço a hospitalidade e a abertura para fazer dessa universidade um espaço cada dia mais presente de discussão de políticas públicas. Agora há pouco ele comentava comigo que recentemente o ministro Temporão que esteve num debate também dessa relevância e é muito
importante registrar o papel que a universidade, que a USP Zona Leste vem tendo nesse diálogo com as políticas públicas de várias áreas. Esse é um nome que eu quero agradecer e reportar a todos os professores e alunos que vêm dialogando com os temas da cultura e da gestão cultural. Acho que aqui a realização desse seminário expressa essa aproximação entre o pensamento da universidade e a gestão pública, que é uma aproximação muito necessária e bem-vinda, no caso específico da cultura, que precisa muito da universidade para avançar nos seus temas que têm uma enorme complexidade, sempre exigindo uma agudeza e firmeza, clareza no pensamento. Então, a universidade tem um papel muito especial a cumprir. Aqui vem representar o ministro Juca Ferreira. Vou ler as palavras que Juca aqui traria à abertura desse fórum, que expressa a visão do ministério sobre esse processo que, como foi aqui apontado, se iniciou há 2 anos e que vem ganhando cada dia mais intensidade na discussão sobre os direitos autorais. É com satisfação que damos continuidade hoje às atividades do Fórum Nacional de Direito Autoral, tratando de um dos temas mais importantes das discussões que serão realizadas durante esse fórum, o acesso à cultura, tema desse seminário. As discussões a respeito da proteção, a criação e o investimento na difusão de obras culturais não pode existir sem que seja discutido também o interesse dos usuários das obras protegidas por direito autoral. Mais do que isso, é sempre necessário recordarmos que as criações não saem apenas da inspiração do seu autor. Elas são fruto do cadinho cultural em que o autor está inserido. E por isso, toda criação tem um prazo de proteção determinado, fim do qual ela retorna a esse cadinho como uma fonte para criações futuras. Ter acesso à cultura, nesse sentido, não se trata apenas de limitar o direito do autor a fim de possibilitar o acesso da população à informação e às fontes de sua própria identidade. Trata-se, sobretudo, de permitir que o fluxo contínuo de criação e recriação que rege o processo cultural seja mantido. Mais do que importante, então, a discussão de hoje é fundamental para que se debata qual é o ponto de equilíbrio necessário sem o qual poderemos comprometer o futuro em prol de uma proteção excessiva ao presente, limitando ou impedindo a retroalimentação característica do processo criativo. O lugar escolhido para a realização desse evento não é um acaso. Além de termos encontrado uma oferta generosa de parceria por parte dos pesquisadores do Grupo de Pesquisa em Políticas Públicas para o Acesso à Informação da USP, a qual mais uma vez agradecemos, cada vez mais a comunidade, como eu dizia aqui, a comunidade universitária, toma consciência e se apropria da importância que a legislação do direito autoral exerce sobre a maneira como os alunos acessam o material educacional de que tanto necessitam em sua formação. Nas universidades e faculdades, essa discussão atingiu um ponto de efervescência nos últimos anos, devido aos constantes ataques às reprografias instaladas em centros acadêmicos e outras dependências das universidades. Talvez esse tenha sido um dos momentos de maior crítica em relação aos desequilíbrios da lei autoral, pois além de proibir qualquer cópia mais ampla do que um certo pequenos trechos, tal qual a legislação atual permite prever, no capítulo das limitações da lei autoral, essa legislação não prevê nenhuma obrigatoriedade de licenciamento de obras fora de catálogo, por exemplo. A lei atual, dessa forma, coloca o estudante em uma situação de limitação do seu acesso às fontes de ensino e formação. Situações como essa se repetem na ausência de mecanismos que permitem a preservação e conservação de material protegido por meios como a digitalização de acervos, ou um impedimento absoluto de qualquer espécie de cópia, inclusive de pequenos trechos, mediante a utilização das chamadas medidas de proteção tecnológica. Essas travas tecnológicas que impedem que um bem cultural seja reproduzido mediante uma proteção tecnológica.
Por isso, o tema de hoje é fundamental nas discussões desse fórum. Nós esperamos que a discussão de hoje, aqui, mais intensificada do acesso, perpasse as preocupações dos temas que o fórum continuará tratando ao longo dos próximos seminários. As intervenções dos palestrantes, que começa assim que se encerrar essa mesa, das mesas que virão do público de vocês, dos internautas que estamos assistindo já, esse evento, assim como o evento do Rio de Janeiro, está sendo transmitido ao vivo pela internet. Milhares de pessoas participaram do Fórum do Rio de Janeiro, e certamente um acesso muito grande ao longo desse seminário aqui em São Paulo, permitindo inclusive interação com perguntas, com uma relação direta com o debate presencial. Toda essa participação será de importância capital para sabermos a real necessidade de mudanças nessa legislação que é objeto de discussão aqui. Sem uma massa crítica qualificada de intervenções, de debates e de exposição clara dos impactos que esses desequilíbrios causam no acesso à cultura e na qualificação dos estudantes de nossas universidades, a tarefa de uma possível alteração legislativa será difícil, se não impossível. Todos aqui sabem ou têm noção de que a lei tem essa redação atual por atender interesses naturais, muitos legítimos, outros abusivos, que, por certo, resistirão a qualquer mudança. Faz-se necessário, assim, um debate qualificado e um processo de articulação de todos aqueles que se sentem excluídos ou prejudicados com o atual sistema, o que é natural, o que é benigno em qualquer legislação, em qualquer discussão sobre a legislação num país democrático. Os debates da etapa anterior ao Fórum, o Seminário sobre Gestão Coletiva realizado no Rio de Janeiro, trouxeram à tona algumas fortes aspirações de mudanças, como a necessidade de retomada do papel do Estado na seara autoral, papel que é realidade na maioria dos países avançados, na maioria dos países em desenvolvimento. O poder público tem um papel de mediador, de produção de transparência, que é uma necessidade que a sociedade brasileira cada dia mais demanda, tanto do Estado quanto da própria sociedade. Transparência, modernização dos mecanismos e o papel do Estado, de um Estado democrático, moderno, equipado, cumpre um papel no sentido de permanentemente dar apoio aos direitos autorais e direitos dos usuários. Surgiram nesse Fórum do Rio de Janeiro, nesse Seminário do Rio de Janeiro, algumas sugestões de alterações pontuais pela fiscalização por parte do Tribunal de Contas da União nas entidades de gestão coletiva na área de execução pública musical, cuja viabilização jurídica já vem sendo estudada pelo Ministério da Cultura, algo que foi colocado, inclusive, por vários palestrantes, inclusive por palestrantes representantes da gestão coletiva no último seminário, o que aponta cada dia mais para um consenso em torno dessa transparência, dos mecanismos que gerariam essa transparência na gestão coletiva do direito autoral. Esperamos que os debates nesses dois dias nos tragam da mesma forma insumos com os quais possamos avançar no processo de debate realizado por esse fórum. Eu desejo, por fim, que este ambiente universitário sirva de inspiração a todos para um debate intenso, livre e, é claro, como não poderia deixar de ser, carregado de muita criatividade e inovação que marca a Academia Brasileira, em especial a Universidade de São Paulo, que sempre cumpre um papel muito importante na instituição cultural brasileira. Não poderia deixar de enfrentar a questão do direito autoral, que é uma das bases da produção cultural, talvez a principal base, é o direito autoral. Sem a qual a produção cultural não poderia existir no mundo moderno. Agradecer mais uma vez esse carinho e hospitalidade da Universidade, da pesquisa, e desejar um excelente seminário a todos. Então, de novo, Ministério da Cultura, de novo, Ministro Júlio Ferreira, um bom seminário e uma excelente discussão. Muito obrigado.